Fala pessoal, beleza? Aqui é o William Silva. Hoje eu tô aqui para mostrar para vocês algo que pode ajudar você que não tem dinheiro para trocar de teclado agora e tá precisando usar pad, mas também não tem experiência com notebook, com celular, com Audio Evolution, com iPhone, com iPad. Então você tá numa situação complicada, né? Talvez seja a solução para você, tá? Eu tô aqui testando com vocês aqui esse pedal chamado Mini Universe da M-Wave, ok? Peguei ele ontem, né? Justamente com a intenção de fazer esse vídeo aqui, tá? Não tô ganhando nada para falar desse pedal. A ideia mesmo é ajudar você tecladista a resolver os seus problemas aí com pad. Então você tem aquele tecladinho lá, tal, tá? Aquele piano digital que só tem piano, né? Então talvez seja uma solução, tá? Então aqui, ó, eu tô com o PX5 aqui, é claro que o PX5 tem pad, mas vamos fazer de conta que não tem, tá? Então eu tô pegando aqui o piano puro, né, ó. Troquei até de piano, ó. Tá, vou tocar um louvor aqui, né? Beleza? E aí, só subo o volume aqui, ó, o mixer do pad, ó. Beleza? E ó. E eu tenho o controle total aqui, eu vou mostrar para vocês, tá? As possibilidades que a gente vai ter usando esse pedal. Primeiramente, eu preciso entender o seguinte: como que eu vou ligar esse pedal? Será que eu consigo tirar ele do lugar para mostrar para vocês? Bom, tirei ele do lugar, né? Tá aqui na minha mão, tá? Tá até sem nada ali, ó. Bom, esse aqui é o pedal, tá? Tá na minha mão. E ele tem aqui, ó, desse lado, uma entrada, ok? Será que eu consigo mostrar para essa câmera aqui? Beleza, ó. Ele tem uma entrada aqui, tá? E do outro lado, ele tem uma saída. Cadê? Aqui, ó. Beleza? Agora eu vou mostrar para a câmera da frente, tá? Ó. Então ele tem desse lado uma entrada e desse lado uma saída, tá? Tá invertida a câmera. Olha que legal. E alguém me chamando no WhatsApp desesperadamente. Vamos lá. E aí o que acontece? Você vai pegar a saída de áudio do seu teclado e vai ligar aqui no input. Tá escrito in aqui. Deixa eu ver se essa câmera consegue pegar escrito in. Agora não foca, né? Mas tá escrito in. E essa aqui, que é a saída, ó, tá escrito out, você vai mandar para a mesa de som ou para a caixa de som. Tá vendo? É um pedal bem pequenininho, tá? Existem outros grandes. E o grande diferencial é esse. Eu vi um tecladista chamado Ronaldo. Ele é da Harmona Cable. Só propaganda aí, hein? Né, Ronaldo? E eu vi ele com um pedalzão muito louco, assim, né? Em cima do piano digital. Eu falei, o que é isso? Ele falou, ah, isso aqui é o pad, é o shimmer, né? E aí eu fui ver o preço do pedal. Era 2.000 e tralalá, né? Até desanimei. Fiquei até triste, né? Só que aí, pesquisando, apareceu alguns modelos e tal. Esse aqui, tá? Eu peguei com um camarada chamado Israel Cruz. Ele vende esses pedais aqui lá no marketplace do Facebook, né? E eu paguei por volta de R$ 200 nesse pedal, tá? Então, assim, é bem barato. R$ 200 para o que ele faz. Vai resolver o teu problema aí do pad aí, você que tem um teclado bem simples, né? Às vezes você tem aquele PSR e não gosta do pad do PSR, ou você tem um Rivas KB330, um Roland Gokis, entendeu? E aí você quer resolver esse problema, você tem um P95 aí da Yamaha, um piano aí, né? Então você consegue resolver essa questão, tá? E a minha janela ficou aberta aqui, agora deixa. Então qual que é a sacada? Beleza? Vamos lá. Deixa eu achar aqui os cabos, que eu soltei tudo aqui para mostrar para vocês, né? Tá? Sem edição nenhuma, hein? Tudo valendo. Ó, esse cabo, tá? Que por sinal é bem vagabundo, ele tá vindo do teclado, da saída do teclado. Sabe onde você liga o cabo no teclado e manda para mesa ou para caixa? Então, é esse cabo. Eu vou ligar ele aqui no in, ok?
E esse outro cabo, tá? É o que vai para a mesa de som ou para a caixa. Vou ligar aqui no out. Beleza? Não é um review do pedal, tá? Então, você ligou aqui, ok? E como eu falei, né? Pode ter outros pedais por aí, mais baratos ou mais caros, mas fica a dica, tá? E a gente vai ligar agora aqui, ok? Eu vou ligar a alimentação aqui no USB dele e vou pôr ele no lugar. Pronto, pedal tá ligado, tá? Eu vou tirar o mute aqui que eu coloquei aqui, para não ficar fazendo barulho, ok? Zerar o volume, tá? Então, vou tocar o piano, sei que tá saindo, né? Beleza? E aí o pedal tá ligado ali. Aqui é um botão chamado mix, né? Então, esse mix aqui, ele controla a quantidade de efeito que vai para o seu som, tá? É, aqui, eu não estou conseguindo enxergar o que está escrito, é o tempo de decaimento, né? É o decay, tá? Vocês viram que o vídeo é improvisadíssimo, né? Mas assim que é bom, que aí tudo que der errado vocês já vão ver aqui. Então, esse é o decay e esse é o mix. Qual é a função do decay? Controlar o tempo que segura o pad. Alguém viu eu tocando com esse pedal ontem num grupo de aluno e perguntou: ah, mas não embola? Por aqui você consegue controlar para não embolar, tá? Vou deixar o decay aqui no meio, ok? E vou abrir aqui o mix. Ó. Viu que acabou rápido, ó? Apesar que durou um tempo considerável, né? E a minha cortina aqui, ó, balangando. Peraí que eu vou fechar ela. Voltei. Então, ó. Se tiver embolando, você vai fazer o quê? Você vai diminuir. Ok? Aqui é o mix, é a quantidade de efeito que você quer. O que é esse pedal, então? Ele é um pedal de reverb, só que é um reverb com efeito, entendeu? Então, a gente tem aqui, né? Deixa eu voltar aqui. Ele estava no shimmer, eu tirei. Tá vendo? Vamos lá. Ó, esse é o shimmer, né? É o que o pessoal do Worship usa, tá? Então, ó. Tá vendo? Como o tempo de decaimento está muito baixo, eu deixei aqui, ó, ele está segurando pouco tempo. Então, vou aumentar. Ó. Ó, vamos aumentando. Ó. Tá vendo? Tem muito efeito. Vamos tirar um pouco. O tempo de decaimento, aumentei a quantidade de efeito. Deixa eu pegar um piano mais pesado. Beleza? E aí você vai controlando conforme o seu gosto, tá? Se eu quero mais efeito, eu aumento aqui. Muito, né? E aí você vai controlando até chegar no nível que você quer. Ó, vamos fechar. Vou aumentar aqui a sustentação. Vamos ver como é que vai ficar, ó. Beleza? E aí assim, aqui tá no shimmer, né? Vamos abrir aqui o cloud. Vamos lá, próximo parâmetro, tá? Deixa eu conferir aqui para eu não fazer errado. Cloud. Vamos lá. Ó, esse aqui é mais bonito, ó.
aí essa sustentação se controla aqui, ó. Pus no talo, ó. Beleza? Lembra que aqui você mistura, né? Beleza? Você desliga aqui, ó. Tirei tudo. Vou colocar aos poucos. O bom é isso, que você tem esse botão de mix, você consegue ir colocando aos poucos, né? Beleza? É, tem um outro aqui que eu vi, que era esse lo-fi aqui, ó. Vou pôr nele aqui, ó, o último, tá? Eu achei bem interessante, ó. Curti ele. Beleza? Então são algumas possibilidades que você tem, tá? É, palheta caindo, um monte de coisa. Aqui vem um manualzinho aqui, tá? Nesse manual ele fala aqui o que que esses três parâmetros que tem aqui, ó, um, dois e três aqui, eles alteram aí no pedal. Minha mão ficou, ó, escura. Vamos lá. É, aqui a gente tá no lo-fi, ele tá dizendo que o parâmetro 1 é a taxa de amostragem usada para deixar o som mais úmido, né? Vamos testar. É, tá vendo? Você consegue regular, tá vendo? Beleza? Parâmetro 2, ruído branco. Ah, eu tô ouvindo ele aqui, ó. E o parâmetro 3 trabalha o drift, atenua o som do reverb. Vou tirar para ver. Tá vendo? Você deixa bem pouquinho, o piano aparece mais. Beleza? É, eu quero ver aqui no shimmer como é que vai ficar. Deixa eu jogar pro shimmer. Pronto, shimmer. É um monte de fio, é uma bagunça, né? Vocês devem falar esse William zoado. Shimmer, vamos ver os parâmetros do shimmer. Tá? Não estudei o pedal não, tá? Tô aprendendo aqui agora com vocês. Spring, shimmer. O parâmetro 1, adiciona agudo. Então, vamos lá. Parâmetro 2, que 2, né? É um pitch shift. Beleza? Ah, legal. Então, eu consigo deixar mais agudo, né? Ele dá uma oitavada no pad, né? E o parâmetro 3 é o ajuste de quantidade de som de mudança de tom. Não entendi, mas beleza, vamos lá. Ó, boa ambiência, hein? Vamos tirar aqui, ó, deixar junto com o piano. Ó, bem pouquinho, ó. Beleza? E vou dar uma olhada agora no cloud aqui, né? Vamos lá. Para o cloud, vamos ver quais são os parâmetros. Parâmetro do cloud, adiciona agudo 1, 2 grave e o 3 a difusão. Então vamos zerar tudo. Beleza? Tá aqui o cloud. Todo fechado, ó. Já tá bonito, eu gostei mais desse cloud, tá? Usaria tranquilamente. Então, primeiro adiciona agudo.
O segundo adiciona grave. Aí deixa mais corpo, né? Tá embolando tudo, né? Vamos diminuir. Beleza. E o terceiro, difusão. Ó, é realmente, só que não gostei não, deixa aqui. Beleza? Então, tudo depende do controle, tá? Viu? É você que controla, tá? Lembre disso. Tá embolando, diminui aqui. E vamos pro último, que é o lo-fi. Os outros eu não achei tão interessante assim, tá? O lo-fi já foi, né? Ruído branco. Tirar esse ruído branco aqui. Mas também ficou legal o lo-fi, tá vendo? Então assim, gente, essa aqui é uma sacada, tá? Como eu disse, né? Eu vi o Ronaldo usando. Achei muito legal, tá? Deixa eu tirar o manual daqui. E comprei esse pedal justamente para fazer esse vídeo, tá? Que nem eu falei com o Israel Cruz lá, eu paguei nessa faixa aí de R$200, ok? Depois, se alguém quiser o contato dele, eu passo. Ele é aqui de São Paulo, tá? Não sei se envia para outros estados, mas você encontra isso aí no Mercado Livre, na Shopee, encontra em tudo quanto é lugar isso aqui. Pode ser uma solução para você que tá aí penando com essa questão de pad, tá? Ah, mas tá tão ruim, né? Ah, pô, eu quero fazer isso, quero fazer aquilo, meu teclado é fraco, não tem pad, não sei o quê. Ou eu tenho um piano digital que ele não tem nada, ele tem mais piano. Isso aqui já resolve, tá? Ó, tirei ele. Tá vendo? Aí você vai controlando de boa aqui, ó. Legal, tá? Talvez eu até comece a usar mesmo, né? Eu curti mesmo aqui a ideia do pedalzinho. Beleza? Deixa eu ver se tem mais alguma informação para passar. Aqui, né? Você liga e desliga, né? Tá? Mas como a gente está controlando aqui no mixer, você pode deixar ligado direto. Beleza? Deixa eu ver o que mais. Aqui é a sustentação. Aqui é o tipo de efeito. E aqui é a quantidade. É isso aí. Beleza? Bem simples, tá? Aqui ele tá ligado aqui pelo USB aqui num cabo USB tipo C, num carregador de celular, mas ele também funciona com uma fonte de 9 volts de pedal. Beleza? Acho que é isso, tá? Espero aí dar uma ajuda para vocês aí, tá? E fica aí, né? O meu agradecimento, tá? Não esquece de comentar o vídeo de onde você tá assistindo, beleza? É isso aí, pessoal. Eu vou encerrar por aqui e até a próxima. Deus abençoe vocês.